Zeramos orta eleito no dal presidente da República batina reun rua ronulo resing rua, to reun rua ronulo resing hito. Ia periodo kampanya compromisso barak promete ona, povo hein realiza kalae, turmai ita kampanya pa kote nebe GMN prepara. Timor Leste ona presidente eleito ba periodo rihun rua ronulo resing rua to rihun rua ronulo resing hito. Desi zau indani Timor Wan sir halo iha loron sanulu resin sia liuba, hafoi la konsege hetan presidenti ida iha li saun primera volta. Kampanye elektoral tulung ona povo beli desidi semak sirah karak sai ema numur primeru eri detali batinan 5 Mei. Votante sirah karak hateke ba oing, hodi hare kompromisu sirah iha kampanye, atu sai promesa nebe tengki halo tuir, kahela deit nudar materia hodi atrai votus. Periode kampanye eleitoral no eleição presidencial termina ona, hafoi nha loron sanur sinsia fulang ne, Timoruan hotu eleze Zé Manuel Ramos Horta no dar presidente república eleito batinan rihun rua ruanulu resin rua to rihun rua ruanulu resin hitu. Ia demokrasia, y tal vez la tete, a un garante que a un manán. Democracia y el pueblo de Lima. Tienen que respetar. Tienen que respetar y no contribuir. Eleição em segunda volta, candidato ao número sorteio Ida, retam vitória ao voto rihun atus tolu-tolu, atus hat hitunulu resing hitu, hori derrota candidato gusi partido Fretilin, Francisco Guterres Luolo, nebe retam deit voto rihun atus Ida hat nulu resing hat, atus rua walu nulu resing rua. Demokrasia hanesan edoni, lakon kamanan, hau sempre hatetan afatin, hori dignidad. E a minha política é consistente agora. E está pode garantir ganhar? Está pode garantir ganhar? Está garantir ganhar. E a eleição na primeira volta, candidato na Insanulu Resinem, mas compete, mas bem voto Laliu Barreira por cento lima nulo aumenta voto ida, tua eleição presidencial nian. Husi candidato sanulu resing neng ne, José Ramos Horta hetan voto por cento hat nulu resing neng virgula neng, no Francisco Guterres Luolo hetan voto por cento rua nulu resing rua virgula ida. Resultado ne la consegue Liu Barreira, no ne órgão eleitoral submete quedas resultado ne ba tribunal recurso halo validação, no decide quedas hakat ba eleição segunda volta. Durante periodo comício político, presidente eleito e a compromisso rasic perante militante no apiante Sira, o insato hili entre candidato chefe estado na Enruane, momento icus votação nian. Candidato russi partido CNRTN, o compromisso importante, banhir eleito ba chefe estado, se dissolve parlamento nacional, hodi hatur ricas ordem constituição e a nação democrático ne.
Kompromisi seluk buka dalam diplomasia honasang Alemanya atau Timor Uang Mos bele baservisu ya país refere hanesang kooperasang nebe Reino Unido ho estado Timor Leste iha. Nune kandidatu ne promete bangire leitu ba presidente republika se koalia ho governo fornese internet gratuita ba studante universitario sira, livro gratuita no facilidade seluk tan tuir necessidade studante niang. Objetivo saída, restaura ordem democrática, ordem constitucional. A eleição ainda não é resultado presidencial, resolve o primeiro problema, em que violação da Constituição, tema aí da colia barbara, que incluindo o debate presidencial, mas, resolve o a eleição ainda não é. Segundo passo, diálogo com a mesa para a solução da ONU. Então, objetivo, se não tem nenhum objetivo, não tem nenhum, restaura a ordem democrática. Ato dissolve, claro, dissolve, depende da dinâmica atual e o parlamento lá e o governo. Integridade, né? E também a auditoria. Auditoria para o Hakolo. Investigação com a gente em relação com o Conoco Felipe. Auditoria para fim fundo Covid-19. Ouça logotipo gasta e MP. Auditoria para programa Cesta Básica. Investigação para cansar marca elementos PNTL para fare Parlamento Lara e a Maio 2020. Sirve colia com a crise, né? Né, diac, bele. Hau eleito caric, hau ni obrigação, a tu, bolo procurador-geral da República, loque caso 2020. Loque fila fale, caso 2006. Depois, por favor, la belle polia hau atu fo indulto. O setor justiça Liu promove boa governação no combate à corrupção. Ramos Horta promete se coordena com a autoridade relevante Sira o dihalo inquérito ba caso Rohak Solok nebe fo prejuízo bot ba estado lakom osang milhão sanulu resinghat Liu. Compromisso selo colhe o governo tomata ba produtor café, aumenta plantação café e a município nebe potência ba produto refere. Nunemos tomata ba kosokuan sira ni nutrição, tamba kosokuan mak futuro na saunian. Além de ne, setor educação, saúde no agricultura mos, sai agenda prioridade ba presidente República Fong. A unha plano, a presidência, se loque fila vale, internet grátis e a jardim. Então, ulo quando a presidência, primeira vez, e Timor-Leste toma, e a mundo. Único jardim, palácio, que é loque, daí a guarda o quila de nava, segurança o quila, loque permanente. E a tal internet grátis, ba jovem sira. E ao colher a embaixada Valum, para a bela fome de bolsa para Liu, tem fome bolsa para jovens sirem vai lá. Liu sirem os forro, uma ilha tu estuda, ela ainda vê. Cena malu, e quarto, uma casa de banho, uma laia, nutrição laia. Então, está reto, bolsa de estudo, boa universidade sirem, incluindo um tele, para fome, pelo menos 11 anos, e tu an, fulfulam para estudantes sirem, para a harmonia, transporte. Nenê que já deu a boa de ser lutar, mas preocupação número um, mas bemos, filtro e a universidade zero. Sentindo-se, tem que ir a boa de ser ligado à saúde pública.
nutrição, dia parceira. Livros, parceira, beleza. Tira lá, eu só traço livros. Olha a belistura de livros e Google. Google não sei, caro. Então, conhecemos livros grátis, parceira. E internet grátis, parceira. Prioridade absoluta, barral. E da marca. Lá, posso conhecer, de amores, ser na nutrição. E jovens, ser de amores, ser na condição de vida. Também, e me magato. Cair o comida e a financiar marina. Tem aumento da plantação de café. Tem que o governo tem que mobilizar Matenec, mobiliza Ossan para ir a Timor Tomac. E a fato o outro também é dia para café, tuir natureza, rai, tuir conforme qualidade de café, arábica, ca robusta, ca moca, conforme técnico e natete, e tatau café. Resultado provisório, Rússia Secretaria Técnico Administração Eleitoral, hatudo voto válido, hamutu krihun atus nen toru nulu resin sia, atus lima walu nulu resin walu, representa porcento sia nulu resin walu, virgula sia nulu resin lima, ho voto nulu rihun lima hat nulu resin walu, representa porcento mamuk, virgula hitu nulu resin walu, voto branco rihun ida atus hat tolu nulu resin walu, representa porcento mamuk, virgula rua nulu resin rua. Além de ne, voto reclamado hamutuk atus rua hitu nulu resin hitu, representa porcento mamuk, virgula mamuk hat, voto rejeitado rua nulu resin hat, voto abandonado sanulu resin hitu. Eleitor nebe está e resista e eleição segunda volta, rihun atu sualu lima nulu resin sia, atu sia rua nulu resin lima, representa porcento atus ida, mai be eleitor nebe participa e eleição segunda volta ne, rihun atus neng hat nulu resin hat, atus tolu walu nulu resin sia, ho porcento hitu nulu resin lima, virgula sanulu resin hitu, no eleitor nebe latuir vota, rihun atus rua sanulu resin tolu, atus lima tolu nulu resin neng, representa porcento rua nulu resin hat, virgula walu nulu resin tolu. Enquanto eleição primeira volta, candidato Rússia Partido CNRTN, retam voto ho porcento hat nulu resin neng, virgula neng, ho eleitor rihun atus tolu, tolu atus hat hitu nulu resin hitu, no candidato Rússia Partido Fretilin, retam voto ho porcento rua nulu resin rua virgula ida, ho eleitor rihun atus ida hat nulu resin hat atus rua walu nulu resin rua. Rússia resultado ne hatudu, José Ramos Horta resista tam voto quase porcento tolu nulu resin ida, compara ho eleição primeira volta. Nunemos, candidato Francisco Guterres Luolo, aumenta voto ho porcento nem nulo resingualo. Enquanto e eleição primeira volta, está resista eleitor Hamutuk, rihun atusualo lima nulo resincia atus neng sanulo resintolo, composto husi nível nacional no diáspora, husi número ne eleitor rihun atus neng nem nulo resinhat atus ida neng, tuir vota e eleição primeira volta, no eleitor rihun atus ida sianulo resin lima atus lima hitu la vota. Halo tuir kalai promesa sirane behalo ne kampanya ne fila paliba presidente eleito ne beheta ngono confiança atu lidera raidane. Povo anesa mai bain sempre hakara kare kata kompromisu sirane sila hela de tanesan ye fuang mamu ki ha palku kampanya ye fuang atrayema mai be asaun konvense ema. Ita etina lima atu hari ye fuang sira kampanya wa asaun kalai no ateiri ne acontece fier no esperanza mak ita iha ba futuru ne be dia kleu. Ekipa cobertura GMN.